gente que não ouve ninguém. Tem gente que faz pouco da experiência e dá a opinião de todo mundo. Mas há também quem não saiba fazer outra coisa, senão ir atrás de tudo quanto é conversa fiada. Alguns sentem dificuldade para encontrar o seu caminho na vida porque acreditam em tudo que ouvem, pouco importando a procedência, a consistência ou a conveniência da mensagem. Pela manhã, seu rumo é o norte, porque ouviram no cabeleireiro que a felicidade se encontra lá. Ao meio-dia, já estão indo para o sul, porque o artigo de uma revista garante que é no sul que mora a alegria. Já à tarde, lá vão eles em direção ao leste, porque uma cartomante jurou que o caminho do sucesso é por ali. Porém, à noite, seu destino já é o oeste, porque uma vizinha falou que uma amiga disse que a cunhada dela ouviu a empregada contando que lá no colégio da filha tem uma menina que viu na televisão. Conclusão: depois de ameaçar para todos os lados, não vão mesmo a lugar nenhum. Claro que é importante ponderar o que acontece à nossa volta e escutar com atenção as opiniões e experiências de todas as pessoas. Ignorar as lições que nos são oferecidas pelos outros seria jogar fora um material valioso, que nos pode ser muito útil num momento de aperto. Porém, não menos necessário é saber adaptar a história dos outros ao contexto da nossa vida. É saber avaliar a utilidade de uma experiência que vem de fora à nossa realidade. E, sobretudo, é ter sabedoria de separar o que nos serve daquilo que é somente fantasia, folclore, crendice, conversa para boi dormir. A verdade é que só mesmo depois de saber com clareza quem somos de fato é que temos condições de avaliar e aproveitar a experiência dos outros em nosso benefício. Antes disso, estamos sempre correndo o risco de enveredar por caminhos que jamais nos levarão ao lugar com o qual tanto sonhamos. E quem sabe daqui a 10 anos estejamos ainda indo para o norte pela manhã, para o sul ao meio-dia, para o leste à tarde, para o oeste à noite, só porque uma vizinha falou que uma amiga disse que a cunhada dela ouviu a empregada contando que lá no colégio da filha tem uma menina que viu na televisão. E estaremos então exatamente no ponto onde estamos agora, viajando para lugar nenhum.